Olá pessoal, muito boa noite a todos. Eu sou o professor Marco Aurélio e esta é a nossa quinta aula. Vamos melhorar aqui o volume que estava baixo aqui. Pronto, colocamos aqui no máximo aqui. Vamos lá então, eu sou o professor Marco Aurélio e essa é a quinta aula online do nosso curso de Sistemas Digitais para Engenharia Mecatrônica EM002 e para Engenharia de Telecomunicações ET005. Hoje é o dia 8 de setembro de 2023. Neste momento são precisamente 19 horas e 7 minutos. Como sempre, estamos ao vivo pela Twitch, então quem está nos acompanhando aí poderá fazer a sua participação ao vivo em tempo real na área do chat. Hoje nós estamos em recesso, porque ontem foi feriado de 7 de setembro, então previsivelmente teremos poucas pessoas aqui ao vivo participando. Então vamos aqui ligar a nossa câmera facial, câmera superior, facecam. A outra câmera aqui, vamos acionar aqui a portinhola de segurança, pronto. Ok, agora vamos abrir aqui as fotos tiradas na lousa. Vamos ver aqui onde é que está a pasta. Então, vamos aqui começar pela parte teórica. Vamos ver aqui, temos aqui a aula do dia 5, aqui na mecatrônica. Vamos abrir aqui a janela. Vamos lá, não quero abrir aqui a imagem. Ok. Então vamos fechar aqui o clipe do início da aula. E vamos abrir aqui então o Photo Gallery, a galeria de fotos. Ok, mas parece que está meio ruim aí. Vamos ver aqui se a gente consegue dar uma leve melhorada aqui. Tá ruim, pessoal. Vamos ver aqui, por que está ruim assim? Vamos lá. Será que são os filtros? Talvez sejam os filtros. Ok. Exatamente esses filtros aí. Então vamos ver aqui, vamos reduzir aqui o brilho. Vamos ver aqui a saturação aqui, acho que está com muita saturação também. Mas a gente tem que dar uma melhorada aqui na imagem aqui, porque tá ruim aqui. Assim não está dando para enxergar direito. Isso aqui melhorando, aumentando o contraste aqui. Vamos ver aqui a saturação. Está com muita cor aqui. Ok, acho que está bom assim. Então vamos lá. Então a gente começou a falar sobre subtração. A gente começa com essa tabelinha aqui. 0 menos 0, 0, 0 menos 1, menos 1, 1 menos 0, 1, 1 menos 1, 0. Diminuindo, subtraindo. Então esse resto aqui a gente converteu para binário em número sinalizado, comprimento de 2. Então 0 é 00, 1 é 01 e menos 1 é 11, 2 bits. Então a gente separou aqui, o bit mais significativo aqui é o borrow e o bit menos significativo aqui vamos chamar de sub. Então esse bit mais significativo que é indicação de número negativo. Ok. Vamos lá. Agora aqui a tabela completa, que inclui aqui então nós temos o borrow in e o borrow out. O borrow in é o empréstimo que você faz e o borrow out é o que você tem que pagar depois. Né? Então está aqui, minuendo, menos subtraindo, menos borrow out. Tem aqui, ó. Minuendo, menos, aqui não é si, é aqui, minuendo, menos subtraindo, estou corrigindo o caderno aqui, ó. Não é si, é su. Subtraindo menos o borrow out. Ou ST, né?
e subtraindo. Então, 0 menos 0, menos 0 é 0. 0 menos 1, menos 0, menos 1. 1 menos 0, menos 0 é 1. 1 menos 1, menos 0 é 0. 0 menos 0, menos 1 é menos 1. 0 menos 1, menos 1 é menos 2. 1 menos 0, menos 1 é 0. E 1 menos 1, menos 1 é menos 1 aqui. Então, aqui a gente converteu para binário. Então, nós temos aqui o bit, os dois bits de saída, borrow in e sub. Então, aqui está. Aqui o borrow, que faltou colocar aqui, né? Aqui seria o borrow in, e aqui é o borrow out, né? Apesar da seta aí, né? Faltou colocar aqui. Então, corrijam no caderno de vocês aí. Então, aqui é borrow in e aqui é borrow out. Porque, apesar do sentido da seta aqui, mas o valor pega sentido contrário aqui. Ok. Então, aqui temos o exemplo 1, aqui que os alunos escolheram. A é 53, B é 40. Fazer a subtração binária. Então, aqui ó, A é C igual a menos B. Então, aqui ó, convertendo para binário, o A e o B estão aí. Então, aqui ó, fazendo a subtração. Em 1 menos 0 é 1, vai 0. 0 menos 0 é 0, vai 0. 1 menos 0 é 1, vai 0. 0 menos 1 não dá. Então, aqui ó, é 1 e 0, 2. 2 menos 1, 1 está aqui. E 1 menos 0, 1 menos 1, 0, vai 0. Empresta 0, né, na verdade. 1 menos 1, 0. Ok. Então aqui está a resposta, que eu sei esse número aí. Agora, aqui nós fizemos a operação contrária. Deixa eu ver aqui. Tem alguém ao vivo aí? Tivemos uma queda na internet aí. A gente perdeu aqui um texto aqui do texto, uma parte do chat aqui. Eu vou até dar uma conferida aqui para ver se estamos aqui ao vivo. Estou preocupado com essa queda que nós tivemos aqui. Nós estejamos sem transmitir. Mas a Twitch, ela não costuma se enganar aqui. Será perder conexão? A Twitch não, a OBS aqui. Ele costuma perceber. Então aparece aqui que eu estou ao vivo. Ok. Ok, então tá, estamos aí, estamos na área. Vamos lá então. Onde que era aqui? Vamos ver. Deixa eu só ajeitar aqui os parâmetros aqui. Então, agora aqui é D igual a B menos A. Então, essa é a subtração que eu vou fazer. Então, 0 menos 1 não dá, empresta aqui. Então, 1, 0, 2. 2 menos 1, 1. 0 menos 0, 0 menos 1 não dá. Então, aqui, ó, 1, 0, 2. 2 menos 1, 1. 0 menos 1 não dá, então empresta. Então, é 1, 0, 2. 2 menos 1, 1. Menos 1, 0. Aqui, é 1 menos 0, 1. Menos 1, 0. Empresta 0. 0 menos 1 não dá, empresta aqui, então 1 e 0, 2, 2 menos 1, 1 aqui. 1 menos 1, 0, menos 1 não dá aqui, ó. Então empresta aqui, ó, 1 e 1, 2, aqui, ó, 1 e 1, 3 aqui, ó, 3. Menos 1, 2, menos 1, 1, 1 aqui e 1 aqui. Então é um número negativo. Então esse daqui, ó, representa o sinal no número negativo em comprimento de 2. Então aqui faltou colocar. Coloque no caderno aí, pessoal, por gentileza, que eu esqueci de mencionar na lousa aqui, ó. Porque você tem que indicar que o número é negativo, né? Então, aqui, eu nem coloquei aqui, aliás. Eu nem coloquei o valor aqui. Que cabeça, gente. Completem aí. Então, D é igual a 111011, binário, com sinal. Essa é a resposta. Eu não coloquei resposta aqui. Façam sempre assim, tá? Fazer assim. Por que eu escrevi fazer assim? Porque um aluno comentou, fez um comentário bem pertinente. Porque aqui, ó, você poderia representar esse número aqui, que é menos 13, com menos bits. Com 5 bits você pode representar, porque seria menos 30 e. Deixa eu ver aqui, peraí, cadê a calculadora aqui? Deixa eu só fazer aqui a calculadora rápida aqui. Aqui. Gente, é tanto elemento aqui na string aqui que a gente se perde aqui. E ele não tá.
Ele não está exibindo para vocês aí a calculadora aí. Ah, já sei, porque está atrás aqui. Pronto. Vamos lá. Então, 32 aqui, menos. Quanto que era o nosso número aqui, gente? Esqueci aqui agora. Menos 13. É 19. Então esse daí seria aqui o número aqui. Deixa eu colocar aqui agora: científica, programador. Deixa eu ver aqui: 19. Então seria esse número aqui, seria isso daqui. Para vocês tá meio difícil de enxergar, vamos ver. 1, 2, 4, 8, 16. Não, aqui seria aqui, ó. É 1. Aqui, ó, seria 1. 1, 1, 1. Aqui, isso aqui seria menos 32. Isso daqui seria mais 19. Menos 32 mais 19 daria menos 13. Então, colocar 1 aqui, ó. Então, colocando 1 aqui, nesse número aqui, ó. Então, isso daqui seria 1, 1, 0, 0, 1, 1. É o mínimo aqui. Então, aqui também, ó, dá para ver aqui, só que ele não permite marcar aqui, ó. Seria 1100011 aqui, ó, o mínimo. Então, aqui não está na forma mínima. Mas aqui a gente não vai se preocupar com isso, tá, pessoal? Então, coloque, faça desse jeito aqui, tá? Ok? Mas foi um comentário bem interessante esse que o aluno fez, né? Porque aqui não está na forma mínima. E isso daí também nem está na nossa apostila. Eu não sei se o nosso áudio aqui tá travando, está estourando. Porque aqui na mesinha, aqui na interface, aqui, tá dizendo aqui que tá clipando aqui. Mas eu acho que esse volume aqui do microfone tá saindo baixo. Eu tenho dado uma verificada aqui, eu não tô gostando aqui da potência do sinal aqui. Tá me parecendo baixo. Tá me parecendo fraco. Se eu virar assim, talvez ele comece a. Pump? Acho que é pump. Então, aqui estou vendo que o delay tá baixíssimo. E a voz aqui está saindo bem aqui, estou ouvindo aqui. Vamos ver, depois eu vejo aqui, mas parece que esse. Bom, agora aqui parece que parou. Vou ter que ver depois essa questão do áudio aqui. Vamos lá, vamos prosseguindo aqui então. Vamos lá, vamos tirar aqui a calculadora. Porque o que eu queria era parar de fazer gravação paralela do áudio aqui e já usar o áudio direto que vai para a Twitch aqui. Mas por enquanto ainda não está bom como eu queria esse áudio. Vamos lá então. Travou aqui, eu quero ir para a próxima imagem. Então, aqui é 77 decimal e 92 decimal. Aqui, calcular B menos A na forma ternária. Então a gente converteu aqui. Faltou colocar o enunciado, né? Então é 2212 ternário, 10102 ternário aqui, ó. Então vamos fazer a conta aqui, ó. Então vamos fazer 10102 ternário menos 02212 ternário aqui, ó. Então é a mesma ideia aqui, ó. 2 menos 2, 0, empresta 0. 0 menos 1 dá 1 e 0. 3 aqui, ó. 1, 0, ternário. Então é 3 mais 0, né? 3, né? Então 1, 0, 3. 3. 3 menos 1, 2, ok. Aqui também não dá 1 menos 2, não dá. Então é 1 e 1 aqui, ó. 3 mais 1, 4. Então isso daqui é 4. 4 menos 2, 2 menos 1, 1 aqui. 1 e 0 não dá. 1 menos 2 não dá. Então é aqui 1 e 0 aqui, 2, 3. 3 menos 2, 1 menos 1, 0. 1 menos 1, 0. Então deu 1, 2, 0 ternário, que é 15 decimal. Então dá para fazer também na forma ternária. Ok, então aqui a gente encerrou aqui essa parte aqui da subtração para a mecatrônica. Agora vamos para a telecom para a gente também abordar esse assunto aí da subtração. Vamos ver então.
Na Telecom foi no dia 6. Vamos ver aqui. Ok. Deixa eu só ajeitar aqui um detalhe aqui. Pronto. Vamos fechar aqui. Agora vamos voltar aqui para o Photo Gallery. Pronto, aqui está a foto para Telecom. Aqui eu não coloquei, né? Faltou colocar aqui mecatrônica. Então aqui também é o mesmo conteúdo. Aqui, então a gente viu que no decimal, aqui isso daqui na verdade empresta 10, né? Não empresta 1, empresta 10. Então 10 mais 3, 13. 13 menos 8, 5 aqui, ó. Então ele sempre empresta a base. Se a base é 10, empresta 10. Se a base é 2, empresta 2. Se a base é 3, empresta 3 e assim por diante. Vamos lá, aquela mesma tabelinha ali. Tá, aqui ficou correto, ó, menos borrowing. Aqui ficou correto. Aqui é sinalizado o complemento de 2. Ok. Então, os exemplos aqui, ó, criados pelos alunos. Então, primeiro aqui, ó, C é igual a B menos A, na forma binária. Aqui está o B, aqui está o A. Então, 0 menos 1 não dá. Então, 1 e 0, 2. 2 menos 1, 1. 1 menos 0, 1 menos 1, 0. Empresta 0. 0 menos 1 não dá. Então, empresta aqui, ó, 1 e 0, 2. 2 menos 1, 1 está aqui. 1 menos 0, 1, menos 1, 0, empresta 0, 0 menos 0, 0, empresta 0, 1 menos 1, 0. Então o número aqui é isso daqui que é 5 decimal. Ok. Agora aqui, vamos fazer o D igual a A menos B. Aqui está. Então vamos lá, então aqui ó, é 1 menos 0, é 1 empresta 0, 0 menos 1, 1 não dá. 1, 1, 0, 2, 2 menos 1, 1. É 1 menos 0, 1 menos 1, 0, empresta 0, 0 menos 1 não dá. Então 1 e 0, 2, 2 menos 1, 1. 0 menos 0, 0 menos 1 não dá. Então aqui é 1 e 0, 2, 2 menos 1, 1. 1 menos 1, 0 menos 1 não dá. Então empresta 1 aqui e 1 aqui. Ó. É 1 e 1, 3. 3 menos 1, 2 menos 1, 1. Esse cara aqui, ó, desse aqui. Esse cara aqui é opcional, tá? Não precisava colocar aqui, ó, porque é o mesmo bit aqui, tá? Não precisava ter colocado aqui. Mas se quiser colocar também pode colocar, porque fica mais didático aqui, né? Então aqui ó, é 1111011 binário. Então é com sinal. Isso daqui faltou lá na Telecom, aliás, na mecatrônica. Por isso tem que corrigir. Faltou colocar aqui ó. Então é um número sinalizado. Então aqui o pessoal verificou. Ok. Vejamos. Agora exemplo 3, aqui C é igual a B menos A na forma ternária. Então o B é isso aqui e o A é isso daqui. Os alunos escolheram esses algarismos aqui, esses dígitos. Então aqui, vamos lá. Então é o 1120 menos o 1101. Então vamos lá. É 0 menos 1 dá. Então aqui é 102, 2 menos 1. Aliás, é 103 aqui, né? Porque aqui é ternário. 3 menos 1, 2. Aqui. 2 menos 0, 2 menos 1, 1. Empresta 0. 1 menos 1, 0 empresta 0. 1 menos 1, 0. Deu 1, 2 aqui, ternário. Agora vamos calcular aqui, ó, o D igual a B menos A. Isso daqui a gente não fez lá na mecatrônica. Então a turma da mecatrônica tem que ficar atenta aqui, ó, para fazer a subtração aqui negativa ternária. Então vamos lá, ó. É, 1 menos 0 é 1, empresta 0. 0 menos 2 não dá. Então aqui, ó, 1 e 0, 3. 3 menos 2, 1 aqui. 1 menos 1, 0. Menos 1 não dá. Então empresta 1 e 1 aqui é 3 mais 1, 4, né? Então é 4. Menos 1, 3. Menos 1, 2 aqui. 1 menos 1, 0, menos 1 não dá, então empresta aqui, ó. 1 aqui, 1 e 1, e aqui 4. 4 menos 1, 3. 3 menos 1, 2, está aqui 2. E desce assim 1 aqui. Então ficou 1, 2, 2, 1, 1, sinalizado. E aqui, pessoal, aqui te fala sinalizado, não fala complemento de 2, tá? Aqui é com sinal. Porque aqui a gente não define mais complemento de 2, né? Porque é ternário, né? Vamos lá. Então aqui o pessoal verificou, ok, perfeito. Ok, agora a gente pode aqui prosseguir. Então encerramos aqui o assunto da subtração. Vamos então voltar para a mecatrônica, porque agora vamos para o próximo assunto. Vamos retornar aqui para a mecatrônica. Cliquei aqui na pasta errada.
Deixa eu ver onde é que estávamos. Pronto, então vamos agora compartilhar com vocês aí. Vamos lá então. Photo Gallery. Aí está. Agora, multiplicação. Então aqui é o Left Shift, multiplicação pela base. Então aqui é 32 vezes 10, 320. Ok, então esse número aqui é vezes 2, aqui ó, acrescenta um zero. Vezes 4, acrescenta dois zeros e assim por diante. Aqui é o decimal equivalente. Então é só você ir acrescentando zerinhos aí. Aí você multiplicou pela base. Acrescenta os zeros aqui pelo lado da direita. Vejamos aqui, exemplo 1, a igual a 27 decimal. Multiplicar por 5 na forma binária. Então, como é que a gente faz aqui? Ó? Tem várias formas de fazer isso aqui. Ó. Uma das formas é isso daqui. Ó. 5 decimal aqui. Ó, é 101 aqui. Então, aqui, ó, multiplica por 1, multiplica por 4 aqui, ó, e soma. Então, ó, A vezes 1 está aqui, A vezes 2, A vezes 4. Faça sempre essa sequência aqui, ó, para deixar a sua atividade bem documentada. Fica mais fácil corrigir e você também não vai errar. Então, o A vezes 5 é o A vezes 1 mais o A vezes 4. Então, aqui está o A vezes 1, aqui está o A vezes 4. Então, eu fiz a adição, não precisamos mais aqui fazer aqui a adição, nós já entendemos aqui, né, como é que é. Então, está aqui, ó. Então, o A vezes 5 aqui é esse número aqui, ó, 1000011 binário. A gente colocou o decimal só para conferir. Mas o que a gente quer aqui é o binário. Vejamos aqui agora o A igual a 27 decimal, A vezes 14. Então 14 é 1110 binário, então é ele vezes 8, mais ele vezes 4, mais ele vezes 2. Então aqui a gente fez a progressão, vezes 1, vezes 2, vezes 4, vezes 8, ó, foi progredindo aqui. Aí eu tenho que somar aqui essas três parcelas. E é proibido fazer adição de três parcelas ou mais, tá? Não pode, tá? Porque o aluno vai errar. A gente até vai falar depois sobre isso, mas o aluno não pode fazer porque vai errar. Então aqui eu somei aqui, ó, A vezes 2 e A vezes 4. Aqui, ó, coloque aqui no caderno, aqui, ó, A vezes 6 aqui, ó, a turma da mecatrônica, coloque aqui no caderno, ó, por gentileza. A vezes 6 aqui. Agora aqui, eu não coloquei, né? Aqui é o A vezes 6. A vezes 6 mais o A vezes 8. Aí vai dar o A vezes 14. Então, isso aqui é o A vezes 8. Coloquem aqui, ó. Faltou colocar aqui, porque ajuda bastante. Então, tá aqui, ó, a resposta. Então, aqui, ó, é proibido fazer aqui essas adições aqui, ó, com muitas parcelas, porque dá uma loucura isso aqui. Isso aqui tá tudo lá na nossa apostila, nosso curso online. Então, olha que loucura que é isso daqui, ó. 1 mais 0 mais 0 mais 0 é 1, vai 0. 1 mais 1, 2. Então, é 0, vai 1. 1 mais 1 mais 1 é 13, então aqui é 1 e vai 1. Nossa, agora deu uma coceira aqui no nariz aqui. 1 mais 1 mais 1 mais 1 é 4. 4 é 0. É 1, 0, 0. Então aqui é 0, 0, 1 aqui, ó. 1 mais 1 mais 1 é 3. Então aqui é 1 e vai 1 aqui, ó. Então aqui eu tenho dois carries aqui, ó. 1 mais 1, 2 mais 1, 3 mais 1, 4 mais 1, 5. 5 é 1, 0, 1. Então, ó, aqui, ó, 1, 0, 1 aqui, ó. Aí aqui é 1 mais 1 mais 1 é 3. Então aqui é 1 e vai 1 aqui, ó. 1 mais 1, 2. Mais 1, 3 mais 1, 4. 4 é 1, 0, 0 aqui, ó. 0, 0, 0 mais 1, 1, vai 0 aqui. 1 aqui. Então, olha que loucura. Os alunos não vão saber fazer isso aqui é dificílimo. Então, não podem fazer adição de três ou mais parcelas. Não podem, não podem. Ok. Então, aqui concluímos aqui a abordagem aqui da multiplicação lá para a mecatrônica. Agora, tinha aqui também, olha só, vamos voltar aqui. Aqui eu tinha esquecido aqui, ó. O anterior aqui, o A vezes 14 aqui, ó. O A vezes 14 aqui, eu poderia ter feito como sendo o A vezes 16 menos o A vezes 2 aqui, ó. Até mais rápido, né, ó. Então, ó, deu aqui também o mesmo valor do outro aqui. Então, você pode usar a subtração
como um atalho para resolver mais rapidamente o exercício. Então agora vamos para a telecom. Vocês veem que eu estou indo rápido, né? Porque eu quero fazer vídeos mais curtos aqui para ver se os alunos ficam mais interessados em assistir aqui. Porque se a gente faz um vídeo longo, aí pouca gente assiste. Vamos ver aqui. Eu não quero que esse vídeo aqui passe de 1 hora. Vamos ver aqui. Então agora vamos para a multiplicação binária aqui na telecom. Vamos lá. Vamos fechar isso aqui. Pronto, aqui está. Telecom. Então a multiplicação aqui. Perfeito. Nossa, o nariz aqui, pau. Tá uma coceira. Vamos lá. Então 37 aqui é A vezes 6. Então A vezes 6 é A vezes 4 mais A vezes 2. Tá aqui, ó. Então, A vezes 1, A vezes 2, A vezes 4. Faça sempre a progressão completa. Não omita etapas. Então, aqui eu vou somar aqui o A vezes 2 mais o A vezes 4. Tá aqui. Então, 8 bits. Aqui, ó. Então, está correto aqui. Agora, aqui, ó, outra forma é fazer aqui o A vezes 8 menos o A vezes 2. Faltou colocar parênteses aqui, né? Embora a multiplicação mande, né? Mas eu prefiro sempre pôr os parênteses. Então, o A vezes 8 está aqui, ó, faltou, né, naquela progressão aqui, né, tinha feito aqui já. O próximo é o A vezes 8, então eu vou subtrair aqui, ó. Pronto, então fizemos a subtração, deu isso daqui. Então, ó, o número é isso daqui, ó. Só que esse número aqui, ó, tem 9 bits. E o de cima aqui, ó, tem 8 bits. Olha só, se você fez desse jeito aqui, ó, tem que pôr esse zero aqui, tá? Esse zero aqui não pode faltar. Então, qual é a forma correta, pessoal? As duas estão corretas. Então, se você fez aqui, ó, pela adição, você tem que dar aqui, ó, a resposta que a adição deu para você. Aqui nesse caso, aqui, ó, são 8 bits. Se tivesse um overflow, aí seria 9 bits. Aqui, ó, na subtração, a subtração deu para você 9 bits. Então, você coloca desse jeito aqui, 9 bits. As duas formas estão corretas. Então, a gente não vai aqui se preocupar com tamanho de palavra pré-determinado. Vamos usar o tamanho de palavra que a operação fornece para nós aqui. Ok? Vamos lá. Agora aqui terminou a multiplicação. Vamos aqui então para a divisão. Vamos retornar aqui para a mecatrônica para ir na sequência. Vejamos aqui, onde é que está aqui a divisão? Só um minutinho. Vamos ver aqui. Pronto, a divisão aritmética ou divisão binária. Pronto, aí está. Então é só fazer o right shift. Aí você divide pela base. Aqui, ó. 64 dividido por 10 é 6,4. Então a vírgula corre ali para a esquerda. Vamos lá. Então, exemplo 1. A igual a 27. Calcular B igual a A vezes 2,5. Então eu faço aqui, ó, A vezes meio, o A vezes 1 e o A vezes 2 aqui, ó. Eu tenho os 3 aqui. Pronto, então eu vou somar aqui, ó, o A vezes 2 com o A vezes meio. Coloquem aqui, ó, A vezes meio, A vezes 2 aqui, ó, ou aqui também, pode ser, tanto faz. Só para dar uma sinalizada. Na telecom eu fiz isso, eu não sei por que na mecatrônica eu esqueci de fazer isso. Então completem aí, por gentileza. Então vejamos aqui, aqui está o resultado. Temos alguém aí ao vivo pela Twitch? Se tiver alguém ao vivo aí, dá um alô aí, por gentileza. Vamos ver aqui, cadê aqui? Nossa, é quanta coisa que tem nessa string aqui. Vamos lá. Exemplo 2. Aí, ó, 27 aqui, a gente fez tudo com 27. Agora vamos multiplicar por 7,75. Então, 7,75 é isso daqui, olha, ó. É isso daqui. Então, agora tem que somar aqui as parcelas, né? Aqui eu coloquei, ó. É sempre bom colocar ou aqui na direita ou na esquerda, tanto faz. Então, A vezes 1 mais o A vezes 2 deu o A vezes 3. Aí, o A vezes 3 mais o A vezes 4 deu o A vezes 7. Ok. Vamos lá. Agora aqui, o A vezes 5 mais o A vezes meio.
Aliás, o A vezes meio mais o A vezes 0,25. Tá aí, ó. Agora, por que que tem esse monte de zeros aqui? Ah, é porque eu tinha apagado aqui, né? Isso daqui não está errado, pessoal, porque eu já ajeitei aqui os zeros, tá? Mas eu não costumo fazer assim, tá? Eu só fiz assim porque eu tinha apagado uma coisa que tinha ali antes ali. Eu tinha feito de outra forma. Por isso que apareceu esses zeros aí. Mas. Talvez o aluno não entenda. Mas, então você não precisa colocar esses zeros aqui, ó, que estão aqui na cor vermelha. Somente a partir daqui, ó. Daqui para direita que aí tem que colocar. Agora, esses quatro aqui, ó. Não precisava. Esse daqui seria o overflow, né? Se eu não tivesse posto esses zeros aqui. Então aqui é o A vezes 0,775. Então aqui eu vou somar, né? O A vezes 7 devia ter posto. Gente, que arrependimento. Coloca aqui, ó. Aqui, isso aqui é o A vezes 7, isso aqui é o A vezes 0,75. Vem aqui a legendinha aqui, porque ajuda até na hora de corrigir também as atividades. Isso daqui facilita. Pronto, ó. Então aqui está a adição. Então deu aqui 209,25 decimal. Eu pedi para os caras confirmarem, então os caras calcularam lá para a gente aqui, então deu tudo certo aqui. A não ser que alguém tenha me passado a informação errada. Vamos ver. Agora, outra forma que eu achei bem mais fácil aqui, ó, ao invés de fazer essas. Eu tive que fazer quatro adições aqui, né? Só que eu acho aqui que. Eu fiz de uma forma boba aqui. Deixa eu ver. Uma adição, outra adição, outra adição. Não, fiz de forma boba, não. São quatro adições mesmo. Agora, aqui, ó, uma forma mais fácil aqui é pela subtração, né? Então, 7,75 são 8 menos 0,25. Então, o A vezes 8 está aqui, acrescentei 3 zeros, e o A vezes 0,25 aqui, ó, recuei a vírgula duas casas para a esquerda. Então, pronto, aqui, ó, fiz essa subtração aqui, deu o mesmo valor obtido anteriormente. Ótimo. Vamos ver aqui. Então, aqui terminou já a mecatrônica. Vamos aqui colocar isso aqui para não ficar com a tela em branco. Agora vamos para a Telecom. Vamos lá, cadê aqui a Telecom? Dia 9 aqui. Agora deixa eu ver se eu encontro aqui, se eu localizo aqui a parte aqui da divisão. Ok, agora vamos lá então. Vamos ver aqui, pronto. Divisão binária. É o right shift. Então aqui, ó, 37 decimal aqui, ó. Calcular A vezes 14,5. Na forma binária. Então 14,5 é 110,1 aqui. Então aqui eu faço o A vezes 1 até o A vezes 8 aqui, ó, e depois o A vezes meio. Podia ter feito o A vezes meio aqui em cima, né? Ficaria mais fácil, né? Então no caderno coloquem aqui, ó, o A vezes meio aqui em cima, aqui, ó, fica mais didático. Na mecatrônica eu fiz assim, mas na Telecom eu acabei me equivocando aqui. Porque fica mais didático. Então, aqui, ó, o A vezes 2 mais o A vezes 4, A vezes 4 mais o A vezes 2, tanto faz a ordem aqui, deu A vezes 6. O A vezes 6 mais o A vezes 8 deu A vezes 14. Lembrando que tem que ajeitar aqui sempre com esses zerinhos aqui, né? Tem que ajeitar aqui. O A vezes 14 mais meio aqui deu isso daqui, ó. Então, o C é esse número aqui, que seria 536,5 decimal. Ah, pessoal, aqui faltou o B de binário. Corrijo no caderno que está errado, porque nas atividades avaliativas isso aqui desconta a nota, tá? Então, ó, coloquem aqui, ó, o B de binário aqui, ó. Ok? Joia? Então, se alguém perder nota na atividade avaliativa, porque não colocou o B de binário, e se a pessoa alegar que na lousa estava errado, não tem desculpa, tá? Porque agora aqui nessa aula online nós já corrigimos isso. E essa online fica disponível lá no nosso site. Então ninguém mais tem desculpa, ok? Então eu coloco ali, ó, aqui, ó, o B de binário, porque está errado aqui. Agora, outra forma aqui eu posso ir pela subtração. Então, a 14,5 aqui é 16 menos 2 mais meio aqui, né? Então, ó, eu faço 16 aqui, ó,
menos 2 aqui, né? A vezes 16 menos a vezes 2, só que eu fiz a subtração aqui. Deu isso daqui, que é o a vezes 14. E agora eu vou ter que somar o meio ali, né? Então, a vezes 14 mais meio, ó, vou somar aqui, ó. Enchi de zeros aqui. Pronto. Aqui também, ó. Corrige um grande. Ah, não, aqui tá o B de binário, aqui tá certo, ó. Aqui, a letra tá tão feia que parece número 1 aqui, né? Mas é B de binário, ok. E aqui diz que é proibido fazer adição de três ou mais parcelas, como a gente falou lá na Telecom, na mecatrônica. Então, aqui está, ó, um exemplo aqui, ó, fazer essa multiplicação aqui, é o A vezes 27 aqui, ó. Então, ó, fazer essa soma aqui, ó. Eu não vou fazer de novo aqui, não. Então, a gente fez lá na mecatrônica, né, o lance aqui. Então, o pessoal erra direto isso daqui, tá? Então, como eu sei que o pessoal vai errar mesmo, então a gente não vai permitir. Porque antes eu deixava em aberto. E tinha os caras que se metiam a fazer esse tipo de conta, errava todos os carries ali, e aí punha o valor correto aqui no final, porque o cara fez na calculadora, né? Então o cara faz na calculadora lá, então ele punha aqui o valor correto. Mas ele erra todos os carries aqui, ó, porque ele não sabe fazer essa operação aqui. Então, para não acontecer isso, tá? Então, tá proibido, tá, pessoal? Tá proibidaço. Não pode. Quem fizer esse tipo de conta aqui na adição ou na multiplicação, por exemplo. Vai zerar, tá? Isso aqui vai estar no roteiro lá, não vai ser permitido. Ah, isso aqui eu pedi para os alunos verificarem aqui. Podemos aqui fazer uma verificação aqui. Vamos lá, vamos ligar aqui a calculadora. Cadê a calculadora? Sumiu. Aqui, achei. Mas demora para aparecer aí. Então, aqui, quanto que é o A aqui? Temos que ver que número é esse aqui que nós temos aqui. Vamos lá, então, aqui. O A aqui, ele é 1, 1, 0, 1, 1, 1, 0, 1. Vamos dar uma conferida aqui. Ah, mas está cortando aqui para vocês aqui. Está cortando, vamos arrastar aqui. Não, não, não é que cortou, não, é que tinha travado, é isso, tinha travado. Então esse número aqui em decimal é 221. Mas para você está travando aí. Ai, ai, vamos lá, vamos esperar aqui quando é que ele vai atualizar aí. Ai, por que será que essa calculadora demora tanto para atualizar aqui? Então é 221. Vezes 27. 221 vezes 27. Dá isso daqui. 221 vezes 27. Agora, vamos copiar isso aqui. Vamos aqui no modo programador. Droga, o que que ele fez aqui, gente? Pronto. Vamos ver aqui. Tomara que não tenha errado aqui. Vamos ver aqui então. 1, 0, 1, 1, 1, 0. Vamos ver aqui. Não, né? Não. Não correspondeu aí. Parecia que iria dar certo, hein? Então vamos dar uma olhada aqui. Será que eu fiz aqui? Será que eu errei? Vamos ver. Então aqui é 1. Aqui é ok. Aqui é 1 também. Agora aqui, 1 mais 1 é 2. Então, só que a gente errou aqui, ó, nessa progressão aqui. Tenho que ver aqui, ó, se a diagonal aqui tá indo corretamente aqui. Ah, errei aqui, ó. Ah, eu errei aqui. Olha só.
Ah, não, não, mas aqui ele pula mesmo. É, mas eu errei aqui, ó, vamos ver. Então, é porque eu fiz correndo, porque estava em cima da hora para terminar. Então, isso aqui é ele vezes 1. Isso aqui agora aqui é. Vamos tirar essa calculadora aqui, que nós não vamos usá-la agora. Então, isso daqui é ele vezes 1. Está aqui. Agora aqui é ele vezes 2. Ok, aqui está perfeito. Agora aqui é ele vezes 4. Então, eu errei aqui, ó. Aqui eu pulei aqui, ó. Ok, 2 aqui. Vamos ver aqui. Aqui também, ó, tá tudo correto aqui. Só que agora aqui está errado, ó. Aqui era para ser 0 e aqui era para ser 1 e aqui era para ser 0. É, tá errado aqui. Então, já errei isso aqui também. É. Então, eu errei aqui, ó, na hora de montar aqui esses números. Mas tudo bem, mas o que importa aqui não é essa conta. O que importa aqui é mostrar que os carries ficam difíceis pra caramba, porque você vai ter múltiplos carries aqui. Aí dá uma loucura. Então, realmente, eu errei na hora de montar isso aqui. Mas não vamos refazer não, tá? Porque a ideia aqui é apenas mostrar o que vocês não podem fazer, tá? Não pode fazer adição de 3, 4 ou mais parcelas aí. Apenas isso. Vamos ver aqui. Pronto, então aqui terminamos a parte teórica. Vamos ver, já foram 41 minutos aí. Agora vamos para o laboratório. Mas o laboratório, nós estamos devendo aí o da semana passada que nós não abordamos, era a parte do decoder. Então vamos ver aqui o decoder e o encoder. Vamos lá. Começando pelo decoder, vamos lá. Vamos tirar aqui. Pronto. Então aqui é o decoder que os caras fizeram lá no laboratório. Então esse aqui é o 2 para 4. Então aqui está a tabela de definição aqui. Isso aqui é o ponto de partida. High level to for decoder aqui, ó. Essa daqui é a definição. Todo o resto é consequência disso. Então a gente começa aqui com a tabela. Aí aqui, ó, a multiplicação aqui. Depois a gente vai ver na teoria o que são essas multiplicações aqui. Ok. Então aqui está o símbolo do decoder, 2 para 4. Ative o nível alto. Essas flechinhas aqui não precisava colocar, tá? Geralmente a gente coloca assim a flechinha aqui. Mas aqui eu coloquei só porque é o comecinho, né? Os alunos estão começando, né? Mas depois a gente não vai mais colocar essas setas, não. Agora aqui é o decoder 3 para 8, com saídas ativas em nível baixo. Aqui estão os LEDs. Então é a simples análise combinatória. Vamos lá. Então aqui, ó, as expressões booleanas aqui. Dá para ver então que é a análise combinatória. Essa lousa está muito ruim, pessoal. Precisamos trocar esse quadro branco aí. Ok. E aqui, ó, o símbolo aqui, decoder 3 para 8. A gente coloca aqui o nome aqui só no primeiro output e no último output. E aqui, isso aqui é a tabela de definição, é onde tudo começa. Tudo começa por aqui, nessa tabela de definição. Então aqui a gente faz a análise contrária. Primeiro eu te mostro o resultado para depois mostrar a tabela. Aqui é o decoder com o controle aqui, ó, é na entrada e na saída. Então na entrada que nós temos esse chip enable aqui, que permite habilitar ou desabilitar as entradas por meio da colocação do valor dominante, né? O valor que manda. Então aqui, como aqui é AND, quem manda é o zero. Então se eu colocar zero no chip select, ele vai desabilitar. Então o meu chip select aqui é ativo em nível alto. Agora aqui nessa saída aqui eu coloquei esse pino aqui, ó, Output Enable aqui, que ele permite habilitar ou desabilitar as saídas aqui, ó, por meio do uso desse buffer tri-state aqui, ó. Esse buffer tri-state aqui. Então se eu colocar, como ele ativa o nível alto, aqui está sem a bolinha aqui, então se eu colocar zero aqui, ele vai colocar tri-state nas saídas aqui. Então para ativar as saídas eu tenho que colocar um aqui, o Output Enable. Então as entradas são ativas em nível alto aqui, ó. Olha aí aqui de nível alto. Output Enable. Você vê que a câmera aqui, ela coloca um contorno aqui, né? É algum protocolo que ela usa aí, né? De tratamento de imagem que coloca esse contorno aqui, bem estranho, né? Mas fica legal, vai, fica bacana. Agora aqui,
Temos aqui então o chip select aqui, ó. Esse X aqui é a irrelevância. É o don't care. Isso aqui não é XX de ser mulher. Não, não é isso não. Cromossomo XX, né? Não, aqui é XX aqui de 2 bits irrelevantes. Vamos lá então. Tá aqui, ó. Então o chip select ativa o nível alto. Aqui eu não coloquei o output enable, porque o output enable ele não entra nas expressões booleanas. O output enable ele não atua booleanamente, porque o tri-state não é definido em álgebra booleana. Mas eu podia ter colocado aqui, tá? Depois a gente vai ver lá no invertido, lá, a gente vai ver o output enable. Vamos lá. Então aqui está o chip select output enable. As entradas A e B, então é o decoder 2 para 4, com saídas ativas em nível alto. Agora aqui é o BCD, é o BCD decoder. Então eu tenho 4 bits de entrada e eu tenho 10 bits de saída. Então é o Alt 0 até o Alt 9. BCD Inc. BCD, já falou sobre isso, né? É o. Acho que não, aqui foi a primeira vez que a gente falou. É o Binary Coded. Decimal. Aí está. Então ele é um encoder, é 4 para 16 incompleto. Então o encoder ele é sempre no formato de n entradas para 2 elevado a n saídas, sempre assim. Só que o encoder é. Meu Deus, aqui não. É DEC. Gente, corrijam aí, por gentileza. Aqui é DEC. Corrija no caderno para não ficar com matéria errada no caderno aí, ó. Aqui é DEC, pessoal. DEC, DEC, ok? Então, aqui também, ó, é DEC. Meu Deus, e ninguém me falou na aula. Onde estava o pessoal aqui? Ninguém me avisou que estava errado isso aqui. É DEC. Então, era para ter 10 saídas, para ter 16 saídas, mas ele é incompleto. Então, sendo incompleto, pode quebrar a regra. Para ser completo, tem que respeitar a regra. É n para 2 elevado a n. Mas se ele é incompleto, pela definição da palavra incompleto, então ele pode estar faltando. Então, é o caso aqui. Então, 6 combinações estão faltando aqui. Ok. Agora aqui é o invertido, né? Então aqui eu usei OR, portas ORs. Então aqui, ó, as saídas são ativas em nível baixo. É um decoder com saídas ativas em nível baixo. Então é barra. Barra OUT 0, barra OUT 1, barra OUT 2 e barra OUT 3. Acho que eu tinha esquecido de colocar essa barrinha aqui, né? Então coloque aí se alguém deixou sem. Então aqui, ó, as 4 funções booleanas aqui. Então, B mais A, B mais a barra, B barra mais A, B barra mais a barra. A gente vai começar a ver isso daqui com mais profundidade nas aulas teóricas a partir da próxima semana. Vejamos aqui, ó, o Low Level Decoder aqui, ativo nível baixo. Então, só trocou aqui, ó. Então, você indica a saída ativada por meio do zero. E as saídas desativadas estão com o valor 1. Inverteu tudo. Não confunda com lógica negativa, tá pessoal? Não tem nada a ver, tá? Lógica positiva e lógica negativa tem a ver com o pull up ou pull down, a parte elétrica. Não tem nada a ver com a parte lógica, apesar do nome. Aqui é o símbolo dele, então você tem que pôr essas bolinhas aqui para indicar que as saídas ativas em nível baixo. E também, ó, o nome da variável barrado aqui, ó. Na verdade, poderia ser só a bolinha ou só a barrinha aqui. Mas para ficar bem didático e para evitar confusão, a gente põe nos dois aqui de maneira. É redundante. Vamos lá. Acho que agora acabou aqui. Ah, não, tem esse daqui. Ah, isso aqui é ativo nível baixo. Então aqui eu coloquei também, ó, o chip select ativo nível baixo e o output enable também ativo nível baixo. Lembrando que o B e o A, eles não invertem porque eles são a palavra codificada. Então a palavra codificada nunca é invertida, mesmo que seja com ativação em nível baixo. O B e o A aqui, ó, não é B barrado nem A barrado. Então aqui está, ó. Então aqui eu vou usar buffers tri-state ativos em nível baixo aqui, ó, que é para inverter a lógica aqui, de modo que eu tenho tudo aqui, ó, ativo em nível baixo. Então aqui, ó, o output enable, o chip select são entradas ativas em nível baixo e os quatro outputs são saídas ativas em nível baixo.
Fica assim bem, tudo é harmonioso aqui. Então aqui, olha só, se o output enable aqui, ó, é 1 aqui, ó. Então todo o resto que é o chip select aqui, ó, o B e o A, é tudo irrelevante aqui, ó, porque todas as saídas vão para tri-state. Essa tabela aqui poderia ter feito lá no decoder, com saídas ativas em nível alto. Ficou faltando, né? Mas tudo bem, você pode fazer depois lá. E aqui está o símbolo dele aqui. Então, entradas ativas em nível baixo e saídas ativas em nível baixo. Ok. Pronto. Então, aqui terminamos aqui essa questão aqui dos decoders. Agora vamos para a aula dessa semana. Então, isso daqui o decoder foi no dia 30 do 8. Agora vamos para o dia 6 do 9, que foi quando nós vimos os encoderes. Vamos lá, ok. Estou correndo aqui, deixa eu ver, ó, 51. Acho que não dá tempo de terminar isso aqui em uma hora. Estou correndo aqui, estou falando rápido pra caramba, mas não dá. Então, aqui, ó, o encoder é o contrário do decoder, né? Inclusive, hoje, dia 8 de setembro, eu lancei aí um vídeo com aquela gravação da aula do dia 6. Então, todo aquele áudio ali sobre aquela explicação teórica eu já lancei aqui no canal, então você pode acompanhar lá. Então, aqui eu não vou entrar em maiores detalhes sobre quem é o encoder aqui. Então, tá aqui, ó, certinho, ó, faz o contrário do decoder. Aqui a tabela de definição, ela é invertida em relação à tabela do decoder correspondente. Inverteu. Então, no decoder, eu pego esse B e A aqui, ó, são as entradas, esse bloco aqui, ó. E ele vem aqui para a esquerda. E esse bloco aqui, ó, fica sendo as saídas. Alt aqui, ó. Alt 3, Alt 2, Alt 1, Alt 0. E do mesmo jeito aqui. Então é a mesma ideia, é só você trocar, fazer um espelhamento aí. Agora aqui, ó, eu uso a adição lógica. Por que que eu uso a adição lógica? Porque ele é ativo em nível alto. Então quando eu ativar a entrada, ela tem que mandar. Então o 1 tem que mandar no 0. Então a porta lógica para a qual o 1 manda no 0 é a OR, como está aqui, ó. Ok, então eu uso ORES aqui. Então o A é o input 3 mais o input 0, o B é o input 2 mais o input. Aliás, o A é o input 3 mais o input 1 e o B é o input 2 mais o input 1. Por quê? É só olhar aqui, ó. É a análise de uns aqui, né? Então, onde o A vale 1 aqui, ó? O A vale 1 quando eu ativo o input 1 ou quando eu ativo o input 3 aqui, ó. Por isso que está aqui, ó, é o input 3 ou o input 1. Agora, o B ele torna-se 1 quando eu ativo o input 2 ou quando eu ativo o input 3. Então, é o input 2 ou OR aqui, né? OR input 1. Perfeito. Vamos lá. Agora, isso aqui é aquele lance do decoder, né? Aqueles anéis lá. Agora aqui é o encoder 8 para 3. Aqui está. Então aqui, ó, input 7 até input 0. As três saídas aqui. Então aqui está a codificação. Então aqui está a tabela. Depois que você pega o jeito, o espírito da coisa, tá tranquilo. Então o decoder, ele tem uma e apenas uma saída ativada por vez. É o encoder completo. Já o decoder, aliás, vamos lá. O decoder completo é aquele que tem sempre uma e apenas uma saída ativada por vez. O encoder completo é aquele que tem sempre uma e apenas uma entrada ativada por vez, conforme aparece aí na tabela. Então você não pode acionar duas entradas ao mesmo tempo. Lá naquele vídeo que eu lancei agora há pouco, eu falo sobre o Priority Encoder. Acesse lá o vídeo, escute lá o que foi dito lá. Vamos ver aqui. Então aqui está, ó. A soma aqui. É só você ver onde ele vale zero, que vai pegando aqui, ó. E ver, aliás, onde ele vale um aqui, ó. Então aqui está o símbolozinho. Aqui eu já nem coloquei mais as setinhas, não precisa mais colocar as setas aqui. Ok. Agora aqui, esse daqui agora é o BCD aqui. Com relação ao BCD, faltou comentar aqui um detalhe aqui
sobre o decoder BCD? Ou ele não aceita? Ah, já sei, tem que fechar esse daqui. Agora sim, agora o outro vai entrar aí. Pronto. Aqui, olha só, eu falei que tem que ter uma e apenas uma saída ativada por vez. Aqui, ó, eu tenho 10 combinações. Qualquer uma das 10 combinações vai acionar um dos LEDs aqui. Agora, e as 6 combinações que faltaram? Elas são inválidas, você não pode usá-las. Então, se você usar alguma combinação inválida, todas as saídas aqui, ó, vão ficar desativadas. Aí já não é mais decoder, aí é outra coisa. Para que seja decoder, tem que ter uma e apenas uma ativada aqui, ó. Então você não pode ativar aqui, ó, as combinações proibidas, porque aí você invalida o decoder, ok? Então tem essa restrição aí. But agora aqui no encoder é mais fácil perceber isso, porque não tem como, né? Vamos ver aqui, maldita travada que dá aqui. Vamos lá. Agora aqui, ó, não tem esse problema porque, ó, você não tem como fabricar um input inválido. Então, no decoder, você pode colocar um código inválido na entrada. Aí vai dar erro no decoder. Aqui não, ó. Você não tem como colocar aqui, ó, um inválido aqui, porque a chavinha está ausente. Então, não tem como gerar um número inválido lá. Então, isso aqui seria um circuito foolproof, à prova de tolos. Mas você vê que ele não é simétrico, né? Por que não é simétrico? Porque é incompleto, né? Então, por ser incompleto, ele perde a simetria dele. Então, aqui estão as quatro saídas aqui. Então, aqui a gente teve que usar esse inversor aqui, ó, porque não tem a OR de oito entradas. Não tem. E a gente falou naquele áudio lá, né, que é importante você dizer tudo aqui com a mesma arquitetura para garantir a sincronia dos bits aqui na saída. E que às vezes pode até ficar mais barato, né? Porque você usa apenas chips iguais, né? Então, isso daqui é tecnologia gate array. Então, coloque tudo na mesma arquitetura aqui. Porque vai simplificar depois. É claro que dá para simplificar, dá para reduzir isso aqui, né? E eventualmente pode até ser interessante, mas adquira o hábito de programar sempre assim, é gate array. Todos os bits aqui com a mesma arquitetura na saída. Vamos lá, então, e as entradas que você não usou, você liga no elemento aqui, ó, no zero aqui, né? Que é quem não manda, né? Ó, que é para desabilitar as entradas aqui, né? Então, se eu coloquei aqui, ó, no zero, quem manda é o 1 aqui, então aqui, ó, essas entradas foram desligadas, digamos assim, né? Foram anuladas. Ok. Então aqui está a tabela do BCD encoder, então ele não vai até o final aqui, ó. Então aqui para baixo, ó, são combinações que nunca serão emitidas. Não tem como gerar essas combinações. Vamos ver aqui. Então aqui, ó, a expressão booleana. Ok. Aqui é o BCD enc. Agora aqui é o ativo em nível baixo. Aí inverti tudo aqui, né? Então eu coloquei end aqui. Porque como agora é ativo nível baixo, então quando eu colocar zero na entrada, esse zero tem que mandar. Tem que modificar a saída. Então quem manda é o zero, então a porta end. Para desligar a chave eu ponho em 1 aqui, porque o 1 é quem não manda nada, né? Na int. Então a entrada está desligada em 1 e está ativada em 0. Então todas têm que ficar em 1, somente a entrada ativada tem que ficar em 0. Então na hora de simular, de você fazer a simulação, já coloca todas elas em 1 aqui. Então tá aqui, ó, então é barra input 3, barra input 2, barra input 1, barra input 0. Então inverteu aqui, ó, tem a diagonal em 0 aqui, ó, e o resto tudo 1 aqui, ó, porque o 1 é o desativado. Então aqui, ó, vou ter que olhar os zeros aqui, ó. Então o A tá é 0. Quando eu ativo o barra input 0 e o barra input 2, tá aqui, ó. E o B, ele vale 0 quando eu ativo o barra input 0 e o barra input 1, como tá aqui, ó. Pronto, essas são as expressões booleanas. Lembrando que o A e o B não invertem, tá? Porque eles são um código binário. Aqui está. Então é semelhante ao decoder. Vamos ver aqui. Agora aqui, ó, é sobre o BCD aqui que a gente fez aqui, ó. Em casa aqui, ó, inverter a programação e
remover os invérteres aqui. Então você inverte aqui para fazer o D barra, C barra, B barra, A barra aqui, ó. Inverte aqui, ó, e sai catando os uns aqui, ó. Então eu já fiz aqui, ó. Aqui estão as expressões booleanas aqui, eu já calculei na hora lá, ó. Então pronto, isso daqui é o que você vai programar. Você vai programar isso daqui nessa matriz aqui. Aqui, ó. Nessa matriz aqui, grandona aqui, ó. Aí você vai poder arrancar fora esses invérteres, esses nots aí, e vai funcionar. Então é uma coisa muito boa, né, pessoal? Porque olha só, ó, esses invérteres aqui, ó, são um chip a mais, né, ó. Isso aqui, ó, é um chip lá, é 74LS lá que vai ficar a mais no seu protoboard. Se você puder eliminar, é melhor, né? E você vai eliminar a custo zero, né? Porque essas portas aqui, ó, NOR, já estão aqui. Então é custo zero, então é só benefício, é só lucro, é só vantagem. Então faça isso, tá, pessoal? Porque o seu projeto fica mais barato, mais simples, com menos chance de dar defeito. Ok? Deixa eu ver aqui quanto já deu aqui. Bom, já estamos aqui em 1 hora e 1 minuto. Então aqui não vamos montar agora esse circuito aqui. Eu montei esse circuito em algum semestre anterior. Você pode dar uma olhadinha lá nas videoaulas, nos vídeos dos semestres anteriores, porque em alguma ocasião eu fiz isso daqui. Eu montei esse circuito aqui. Mas eu não quero fazer aqui vídeos muito longos. Quero pegar leve com o pessoal aí. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Então, acho que podemos ficar por aqui. Tem alguém aí ao vivo no chat? Tem alguém aí ao vivo? Não temos, né? Então, pessoal, vamos encerrando por aqui. Eu posso até depois, numa outra hora, montar o circuitinho no circuit maker, porque eu acho que eu nem sei onde foi que eu salvei isso aqui. Aí eu posso até mostrar numa próxima aula, na próxima sexta-feira, eu mostro o circuito funcionando. Ok, pessoal? Vamos fazer o seguinte, pessoal. Vamos fazer o seguinte. Se esse vídeo aqui obtiver 10 visualizações. 10, não, 10 é muito pouco, vai. 10 é muito pouco. 20, vai. 20 visualizações. Se esse vídeo obtiver 20 visualizações antes da aula de sexta-feira, online, que é à noite, aí então eu faço para vocês essa simulação aí, entendeu? Desse BCD encoder aí, com a mudança na programação e a eliminação dos invérteres. Ok, pessoal? Então, tá combinado aí e vamos ficando por aqui e nos encontramos na próxima. Até mais, pessoal. Tchau.